por acaso que eu te trouxe até aqui. Mas pra provar a tua fé, o teu melhor eu vou pedir, só pra ver se você vai confiar em mim. Eu estava sondando o teu coração, mesmo sabendo sua intenção. Queria ver se era fiel a mim. O teu Isaac eu vou pedir, o teu melhor eu vou pedir. Mas será que você vai confiar em mim? Mas será que você vai confiar em mim? O teu Isaac eu vou pedir, o teu melhor eu vou pedir. Mas será que você vai confiar em mim? Tem que confiar em mim. Oferta no altar, eu quero o sacrifício do teu coração. Quero ser o primeiro, ser prioridade. Não quero aparências, eu quero que me adore de verdade. Oferta no altar, eu quero que me adore em primeiro lugar. Se eu for prioridade, vou providenciar, mas o seu melhor tem que me confiar em mim. Mas será que você vai confiar em mim? O teu Isaac eu vou pedir, o teu melhor eu vou pedir. Mas será que você vai confiar em mim? Tem que confiar em mim. Oferta no altar, eu quero sacrifício do teu coração. Quero ser o primeiro, ser prioridade. Eu não quero aparências, eu quero que me adore de verdade. Oferta no altar, eu quero que me adore em primeiro lugar. Se eu for prioridade, vou providenciar, mas o seu melhor. Eu quero que me adore em primeiro.
todos estão dispostos a entregar o melhor que há em você para ele. Abraão recebeu a ordem de sacrificar o seu próprio filho, o filho da promessa. Mas quando Abraão achava que estava tudo perdido, que não tinha mais solução, que a promessa ia morrer ali, Deus apareceu na hora certa com a provisão que ele precisava. Eu quero declarar sobre a sua vida hoje que vai ser nesse momento de angústia, vai ser nesse momento de desespero, quando você achar que a promessa morreu, que o sonho acabou, que Deus vai entrar na história e vai surpreender, porque ele é Deus de surpresa. Ele não errou quando disse que faria. Ele não mentiu quando lhe prometeu algo. Aquele que fez a promessa continua tendo palavra para cumprir. Mas entregue tudo no altar. Entregue o melhor que há em você para ele. Será que você pode abrir o seu coração e ouvir a voz de Deus que está bradando nessa noite? Oferta no altar. Você pode adorar ele nessa hora? Quero ser o primeiro, ser prioridade. Cantar a voz de mim. Você faz oferta no